E agora a gente fala de futebol, a começar com o Vitória, tá? Afinal, foi no sufoco, mesmo com a vantagem do América em campo e com uma forte pressão. O Leão só conseguiu a virada em cima do Itabaiana quando o time sergipano estava completamente esgotado. Mas o que vale mesmo são os 3 pontos e a vaga no G4. O torcedor pediu. Faltando colocar Zé Hugo. Zé Hugo tem um xingado no corpo e ele vai virar esse jogo hoje. Zé Hugo! Zé Hugo pra inflamar o jogo aí. E Léo Condé atendeu. A estrela de Zé Hugo brilhou pra iniciar a virada do Vitória no Barradão. Que perdeu Cauã expulso. Mas quem estava com um a menos não se acanhou. Cleiton aproveitou a sobra e marcou para o time sergipano. Do outro lado, o paredão Jefferson fechou o gol. E parou Mateuzinho e Osvaldo. O Vitória voltou com tudo no segundo tempo. Mas Jefferson e a trave continuavam frustrando os planos rubro-negros. Até que Zé Hugo abriu os caminhos. Depois da expulsão de Rony, Camutanga virou com um golaço de falta. E Yuri Castilho ampliou 3-1 Vitória. Vitória contra o Itabaiana recolocou o Leão na briga pelo G4 do Grupo A. E mais do que isso, o rubro-negro manteve a invencibilidade de quase 9 meses aqui no Barradão e o bom retrospecto contra o time sergipano. 4 jogos e 4 vitórias na história do confronto. Ganhar é sempre bom, sempre traz confiança. A gente chega agora num momento decisivo do estadual, né? 6-6 aí, 50% para cada equipe. Adversário que fez uma boa primeira fase de campeonato baiano, então tenho certeza que vão ser jogos duros, jogos difíceis, e a gente chegar confiante para esses jogos é importante. Na próxima rodada da Copa do Nordeste, o Vitória encara o segundo Bavi da temporada, desta vez na Arena Fonte Nova. Enquanto isso, os adversários seguem correndo do Barradão para a alegria do torcedor rubro-negro.